toda elegância, toda capacidade de menino chinês. Olha aí, que é esse menino chinês demais. E aqui é assim, senhoras e senhores, olha lá. O escrito ali, cliente, qualquer um, quer assistir o serviço, vai ficar em cima. Se ele quiser, ele tem uma fábrica de erva mate. Se ele quiser, nós já montamos um erva mate aqui pra ele, já senta aqui e já toma um chimarrão aqui no serviço já. Olha lá. Olha que coincidência, na live ontem, um inscrito perguntou, Netão, e os lubrificantes da Bardal, vão ser bom? Olha aqui, senhoras e senhores, o nosso inscrito, ele usa 15W40 e a gente tem o 15W40 da Bardal aqui na oficina. Olha que legal, certo? Bardal Pro Max. Portanto, a gente vai colocar o 1540 Bardal para ele e olha, claro, no visual tudo olha bonito, né? Mas é Bardal. Só que 1540, já falamos para ele, é um óleo mineral, então tem que ser trocado com 5 mil quilômetros, gente. Com 5 mil quilômetros, beleza? Então tá aqui, ó. Vamos fazer a troca aqui, o Bardal. Já que a CS10 apareceu no vídeo dessa Triton, vamos fazer uma tomada dela aqui agora? Para vocês olharem. Olha isso aqui. Essa caminhonete aqui, totalmente black. Trocou o óleo do diferencial conosco. A 10, óleo do diferencial, fez uma servizão. Trocou o óleo do diferencial. E eu falei pro cliente, deixa eu ir pro outro lado aqui, pera lá. Eu falei, vamos trocar esse óleo novamente daqui a 5 mil quilômetros. Só que passou um pouco mais, vou ver quanto quilômetro andou. Vamos ver o óleo como é que vai estar hoje. Eu falei, vamos trocar pra gente fazer uma limpeza nisso. Senhoras e senhores, saudações! Capitão, Comandante! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. Senhoras e senhores, apresentamos mais um caminho BDA de Compostela. Caminhonete de Chapecó, em Santa Catarina, Triton, câmbio manual, único dono, fazendo a BDAtificação. É, serviço protocolo Águia. Nesse caso aqui, eu não vou falar que o cliente se deslocou de lá até aqui, eu tenho que falar a verdade é que ele é viajante. Ele tem um camper atrás, depois a gente vai mostrar para vocês o camper dele, tudo que vocês verem. E ele, nessas viagens que ele faz aqui, dentre elas, vai em Nova Mutum, que tem um amigo dele em Nova Mutum. E ele falou, vou lá em Sinop, fazer, conhecer a Águia Automecânica, e aqui está, fazendo a revisão, protocolo Águia, senhoras e senhores. Tritonzona, câmbio manual, como eu já falei, vamos dar uma olhada lá no serviço? Certamente que sim. Ele mesmo no caminho do ataque, menino chinês. No caminho do ataque não, né? No comando do ataque. O caminho é BDA de Compostela, mas é no comando do ataque, garrado na orelha. Já está fazendo a troca do óleo diferencial. A sapato de freio aqui, China, o que você achou? Tá um meia vida fino, né? Hã? Só dar uma lavada aqui, né? Tá original, tá aquela meia vida. Tá uma meia vida, né, senhor? Chega aquele ponto, se tá meia vida, vai trocar, não vai. Mas vamos dar aquela limpada. Não importa que Boris Burns não diga que não suja, né? Que ele fala que isso aqui, ó, não é sujeira, né? Esse aqui é a borra Boris, ó. Esse aqui é a borra Boris. Vamos só limpar, não é mesmo? Vamos dar aquela limpada em tudo. O caminho BDA de Compostela. Tá fazendo a troca do óleo. Aqui, ó. Interessante o seguinte, ó. Tem aqui. A caixa de direção tá com vazamento, ó. Olha lá. Bem aqui, ó. Bem aqui. Olha lá, bem ali, ó. E é um vazamento, é o famoso merejado. E agora? Mexer, não mexer, como é que faz? É complicado, né? É um merejado. Troca a caixa, troca o reparo. Se trocar o óleo da direção, vai aumentar esse vazamento, vai diminuir. Entendeu? Porque afinal de contas, como é que faz? Então a gente vai fazer toda essa checagem aqui agora. A suspensão, o menino chinês já falou que tá ok. Eu tô vendo aqui o filtro de óleo já tá novo. Já fez a troca do filtro de óleo do motor já. Olha ali, que beleza, né, senhoras e senhores? Menino chinês fazendo garrado na orelha. Ele vai fazer a parte, vai trocar, vai regular a válvula, né? Você falou, né? Ah, só uma troca de óleo só então?
Ah, entendi. Então, senhor, não vai ser aquela revisão, protocolo Águia. Vai ser uma revisão. Como eu falei pra vocês, ele tá sem. Ele falou que todo ano ele tá aqui no Almutum. Você vira e mexe tá no Almutum aqui, daqui lá dá uns 220 quilômetros, ele vai trazer. Vai ir fazendo conosco aí. Beleza, vai ir fazendo conosco aí. Deixa eu ver essa SQOS dela aqui. É isso aí, ó. L200 Triton, GLS 1516, 139 km rodados. É, revisão Águia 1, troca de óleo, diferencial, manual, tal. Óleo do motor. Isso aí. Então vamos acompanhar esse serviço desse inscrito nosso aqui. Vai ser uma vai ser uma troca de óleo, senhor. Porque eu tô vendo ali, a gente foi falando no começo aqui, o ministro falou até de regulagem de válvulas e trocar o tensionador. Não, vai ser uma troca de lubrificante. Vai ser uma troca, uma famosa revisão de lubrificação, beleza? Nessa Triton aqui. Aí a gente aproveita e dá aquele talento ali no cárter. Já dá uma olhada na caminhonete como um todo. Vocês vão acompanhar todos esses serviços aí agora conosco. Mais um caminho BDA de Compostela. Esse aqui é parcial, olha aí, tá vendo? Se você tem a possibilidade de vir aqui no Mato Grosso de vez em sempre, e a gente não quer fazer uma geralzona de uma vez, faz parcialmente, olha. Você vai e faz parcialmente, por que não? Dá pra fazer também, olha aí acontecendo aí agora. No começo eu achei que fosse uma geral, certo? Mas não, a geral é outra caminhonete que tá vindo aí. É, tá bom. Senhoras e senhores, estou aqui com o Sérgio conversando com ele aqui. E eu falei, deixa que eu adivinhe essas bandeiras. Aí eu falei, Brasil, Bolívia, Estados Unidos, Israel. Falou, que Bolívia? É Santa Catarina. Essa segunda aí, ó. Essa segunda bandeira aqui, ó. Essa aqui, ó. Brasil, Santa Catarina, Estados Unidos, Israel. Falei, botei fé, hein? Aí desse lado aqui, aí sim, aqui eu acertei. Deu uma embaralhada aqui da Argentina, mas acertei. Chile, Argentina, Paraguai e Uruguai. Show de bola. Né, não, Sérgio? Fala aí. Manda... Olha pessoal, garra na orelha e vem pra cá. Um abraço pra todos os inscritos do teu canal. E um abraço a vocês aqui. Tô de parabéns pela oficina que vocês têm aqui. E o atendimento muito bom. Recomendo. E eu queria conhecer o Netão, então pessoalmente, então a gente teve essa oportunidade. E, graças a Deus, tudo tranquilo. E esperamos eles de volta lá em Santa Catarina, que pelo que eu soube ele esteve lá no final do ano. E pedi a ele se ele gostou. Rapaz, eu vou falar pra você. É que eu gosto de Sinop muito, mas quando ficar aposentar, quero ir pra lá. É bom, hein? Mas eu gosto de Santa Catarina. É bom. Pra quem gosta de frio tem também lá, não é só calor. Essa parte aí que eu não gosto muito, mas nada ruim. Nós se acostuma. Depois que acostumar, você vai querer... Ficar lá, né? Ficar, com certeza. Mas tá de parabéns, né? Não, obrigado, Sérgio. Obrigadão. Falei, pessoal, aqui, contei pra eles que você é viajante, né? Tem até um trailer aqui, vou mostrar depois. Então, tá fazendo aqui, senhor, dando essa... É uma revisão de lubrificação, beleza? Uma revisão de lubrificação, trocou tanto óleo de baixo, óleo do motor, amortecedor traseiro, vai dar um talento aí, vamos baixar esse step, vamos engraxar, fazer aquele... Fazer o protocolo Águia. E só para irritar o Dimas, no vídeo de Triton, vamos mostrar essa Hilux aqui, ó. Olha, pode trabalhar, Messi, deixa eu ir pro outro lado aqui. Ah, esse lá você vai lavar ainda? Deixa eu ver. Não, você tá pronto já, olha só. Olha esse lado que tá pronto também. Coisa linda, né? Olha, esse é o protocolo Águia aqui para vocês assistirem. Vocês estão vendo? É dessa maneira, por isso que o Sérgio veio lá de Santa Catarina. Tem gente que não acredita, tem gente que até hoje não acredita. Fala, eu não acredito. Dois amortecedores dianteiro, original, o cliente trouxe original. Falei, não, vamos colocar original, beleza. Tá aqui, ó, original, mas o protocolo Águia, a mola lavada já tá no lugar, agarrado na orelha, show de bola, né? A roda dele tem essa pintura grafite, olha que legal essa roda aí da caminhonete. O tanque dela foi tirado também, senhoras e senhores, o tanque dela foi tirado. E essa aqui é uma Hilux Flex, tá? Mas o tanque foi tirado, lavou e trocou a boia. Aproveitou para lavar e para trocar a boia dele. Certo? Lavou e trocou a boia. Aí, ó. Já foi lavado, já tá no lugar. Prontinho com a boia. Show de bola. E, ó. Sensacional, né, senhor? Sensacional. Então é isso aí. Vamos agarrar na orinha. Mais um vídeo de sabadão com a caminhonete fazendo caminho BDA de Compostela.
Ainda não coloquei a vinheta, né? Então vamos fazer agora. Caminho BDA de Compostela. Olha que coincidência, na live ontem, um inscrito perguntou, Netão, e os lubrificantes da Bardal, vão ser bom? Olha aqui, senhoras e senhores, nosso inscrito, ele usa 15W40 e a gente tem o 15W40 da Bardal aqui na oficina. Olha que legal, certo? Bardal Pro Max. Portanto, a gente vai colocar o 1540 Bardal para ele e olha, claro, no visual tudo olha bonito, né? Mas é Bardal. Só que o 1540, já falamos para ele, é um óleo mineral, então tem que ser trocado com 5 mil quilômetros, gente. Com 5 mil quilômetros, beleza? Então tá aqui, ó. Vamos fazer a troca aqui. O Bardal, certo? 15W40, óleo lubrificante para motores a diesel. A gente tem o Bardalzão aí. Interessante, né? E a Bardal vai lançar um 530 também, vai lançar uns lubrificantes aí, senhoras e senhores. Vamos trocar, vai trocar o amortecedor? Vai trocar o amortecedor também, que você também tá vazando, ó. Vai trocar o amortecedor, vai tirar esse step fora aqui, vamos dar um talento no step, fazer aquela baba de águia, vamos dar um talentaço aqui na Triton Zona aí, Triton Sul-Americana, essa aqui vai ser a Triton Sul-Americana. Toda elegância, toda capacidade de menino chinês, olha aí. Que é esse menino chinês demais. E aqui é assim, senhoras e senhores, olha lá. O inscrito ali, cliente, qualquer um, quer assistir o serviço, vai ficar em cima. Se ele quiser, ele tem uma fábrica de Evermate. Se ele quiser, nós já montamos um Evermate aqui pra ele, já senta aqui e já toma um chimarrão aqui no serviço já. Olha lá. Certo? Olha lá, vai tirar o step fora agora, lavar, balancear, calibrar. Daquele talento. Como eu falei pra vocês, protocolo águia com açúcar. E vocês sabem, né? Se é vídeo de inscrito que fez o caminho BDA de Compostela, daqui a pouco as perguntas da semana, não é mesmo? Show de bola, senhoras e senhores. Todo sabadão tem um carro de inscrito aí, hein? Vamos falar a verdade, hein? O antes e depois é legal pra caramba, né? Olha o step aqui. Máquina do step lubrificada. Olha aí. Step voltando pro lugar agora. Aqui no sistema de freio foi aquele talento que vocês conhecem. Olha aí. Sensacional, né? Na pista de freio, aquela emperequetada que faz uma grande diferença. Peito de aço. Foi lavado. Pintado. Caminho BDA de Compostela, senhoras e senhores. Caminho BDA de Compostela, olha lá. Agora vamos baixar a caminhonete, né? Olha, vamos colocar o step. Acabar de subir ele. Amortecedores. Amortecedores Caiaba. Vocês conhecem, né? Qualidade Caiaba, olha aí. Aqui na Agroautomecânica a gente usa e recomenda amortecedores Caiaba. Empresa, a maior fabricante de amortecedor do mundo. Inclusive o protocolo Águia, vocês sabem. E olha lá, Caiaba Amortecedores. Então é por isso que você fala, não, antes, muito antes de ter parceria com a Caiaba, já falava deles. É bom, eu coloco na minha caminhonete e recomendo para vocês. Soluciona o seu problema de amortecedor. Muito antes. Depois eles me acharam um rapaz muito simpático, latino-americano, entendeu? Gostaram do meu corte de cabelo e a gente ficou. E a gente fez a parceria. Show de bola? É isso aí, ó. Lá vem ele mesmo. Toda técnica, habilidade, todo charme no caminhar. Menino chinês. Filho de Dona Salete, agarrado na orelha, dando aquele talento aí, ó. Que máquina, hein, senhoras e senhores? Triton Zona 1516. Único dono, comprou zero. Tá com o nosso inscrito até hoje. Olha quem tá vindo ali. Não, olha lá que é. Yo, é cara.
Rapaz, essas escapadas de fatiquês aqui tá acabando comigo. Muito bom. Olha aí. Na próxima ele vai ver. Olha aí, senhoras e senhores. O carro tá aqui. É único dono. Sensacional. Sensacional. Que beleza. Câmbio manual. Já falei a quilometragem dela, não falei? Já, né? 100 e poucos mil. Rapaz, agora que eu tô vendo tem gente vai barulho. Não para. Aí sábado que vem, tudo indica que nós vamos retomar o vídeo da Geralda, certo? Teve dois sábados com ela. Aí foi o outro sábado seguinte, foi com essa aqui que está assistindo agora. Sábado que vem, se não aparecer outro inscrito aqui fazendo BDA de Compostela, será ela. Mas deixa eu mostrar ela no vídeo dela, né? Deixa as novidades dela pro vídeo dela, beleza? Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, senhoras e senhores. Olha só, aqui tá a trovoada. E olha essa SW4 incrivelmente cinza aqui, rapaz. Preparada aqui. Olha o Dogrão aí. Dogrão, manda um alô pra galera aí. E aí, tudo bom? Vim lá do Pará conhecer essa oficina aqui, muito top. Graças a Deus, sempre lotada. E vou ver se eu tenho pelo menos uma oportunidade de deixar a minha. Vai dar certo. Vamos ver se essa semana vai dar certo aí. Vai dar certo. Senhoras e senhores, olha isso. Olha essa quantidade do 4 aqui. E se eu falar pra vocês, era 2006, o único dono. Era do pai dele, passou pra ele. E ele pintou desse cinza Nardo Grey, né? O nome, não é isso? Olha como é que ela ficou aí. Rapaz, senhoras e senhores, olha lá, que legal. Olha aí. Esse W4 cinza é style demais, né não? Olha aí. Sensacional, senhoras e senhores. Doglão tá aí, passou pra conhecer nós. Trovoada, paramos do lado lá, aqui pra fazer umas fotos aí, Dogrão. É 7 lugares ainda, viu? 7 lugares, olha aí. É 2006, não é, né? Não repara muito na bagunça. Não, vai bagunça quando tá trabalhando, é assim mesmo aí, ó. 7 lugares, ó. Lá no teto. Fez um pro igreja da caminhonete. Show de bola, rapaz. Isso que eu gosto de dono assim, ó. Eu gosto de dono que cuida do carro. Fica a nota 10, rapaz. Sensacional. E ficou linda essa cor, hein? Vocês sabem que eu gosto de cinza, né? Vocês sabem que eu gosto de cinza, né? Aí, ó. Garbosa, né? A Garbosa é branca, mas eu vou. O próximo Prime vai ser cinza também. Ela, na hora, quando eu vi ela tava com Prime ainda, né? Uhum. Ela tava no Prime um tempo desse aí, aí eu pensei que ia ser cinza. Ainda não vi ela prata, né? Branca na realidade. Show de bola. É toda dentro também. Aham, tô vendo ali tudo 2015, né? Isso. Tô vendo ali o comando de. Não, aquela cinza lá é a do Marcelo Zizi Top. Cadê a Garbosa? A Garbosa não tá aí. Garbosa branca tá, deve estar trabalhando. É assim que nós estamos restaurando, é de outro, é de um inscrito, mas é dessa cor aí também. É, nesse tom aí. Nesse tom, isso. Bom demais, senhoras e senhores. Olá, senhoras e senhores, menino chinês. Fazendo a conferência da conferência. Esse menino chinês é demais, não é mesmo? Olha lá.
dando aquele talento, seus filhos. Olha lá, cadê ele? Olha lá, ele, olha lá, vamos ver ele daqui, ó. Olha lá. Vem, olha ele lá, ó. É. Viu que ele ri? O pessoal fala, até o Dinitinei não ri, ri. É filho da Dona Salete, filho da Dona Salete. Só um menino bom. E travou aqui, deixa eu voltar pro normal. Então é isso, senhoras e senhores. Vamos fazer o seguinte agora, a caminhonete tá pronta. Então, foi uma revisão de lubrificação, trocou toda a parte dos lubrificantes. Óleo do motor, 1540. Óleo 1540 é para 5 mil quilômetros. Óleo 1540 é mineral, é para 5 mil quilômetros. Bardal, certo? E assim a gente vai encerrando esse vídeo. Encerrando o vídeo não, né? Vamos começar agora. Não foi de propósito, eu esqueci. Eu tava filmando o vídeo da Hilux ali e esqueci de tocar o boné. Agora tá com o boné certo, a gente partiu para as perguntas. O nosso inscrito me pediu uma revista. Senhoras e senhores, essa aqui é a penúltima. Tem mais uma. Tem mais uma, beleza? Vou entregar para ele agora. E aí, até eu queria uma revista, mas você vai vir aqui pegar? Não, não, fui aí, você não me deu. Não, mas ele me pediu. Essa aqui é a penúltima, beleza? Só tem a minha agora. Tem a minha da assinatura e só. Acho que eu tenho uma lá em casa, hein? Mas enfim, de qualquer maneira, vou entregar a revista pra ele agora, beleza, senhoras e senhores? Então vamos embora. Garra a orelha. Agora o modelo tá certo. Já que essa S10 apareceu no vídeo dessa Triton, vamos fazer uma tomada dela aqui agora? Pra vocês olharem. Olha isso aqui. Essa caminhonete aqui, totalmente black. Trocou o óleo do diferencial conosco a 10, óleo do diferencial, fazendo uma servisão. Trocou o óleo do diferencial e eu falei pro cliente, deixa eu ir pro outro lado aqui, pera lá. Eu falei, vamos trocar esse óleo novamente daqui a 5 mil quilômetros. Só que passou um pouco mais, vamos ver quanto quilômetro andou. Vamos ver o óleo, como é que vai estar hoje. Eu falei, vamos trocar pra gente fazer uma limpeza nele. Oh, tá, tem óleo, tá sujo, bem sujo, que beleza, hein, senhoras e senhores. Tá até um limpo, tá um sujo limpo. Vamos ver o ímã aqui, olha lá o metal. Deixa eu ver o ímã dele aqui, olha isso, Celso, passa dentro dele, olha lá. Olha isso aí, tá vendo? Eu vou confirmar certinho, mas é 10 mil quilômetros, tá? 10 mil quilômetros, essa caminhonete aqui fez um serviço conosco, esse vídeo aqui, ó. Nesse vídeo aqui, ela fez um serviço, a gente fez um scanner de pneu e tudo, a revisão. E aí eu coloquei o óleo novo, olha lá que legal, você viu como é que o óleo saiu tranquilão? Agora a gente pode colocar esse óleo aí e revisar ele daqui 20 mil, ou claro, se a gente passar por uma lagada alguma coisa, a gente vai ter que checar novamente. Então vocês estão vendo aí, ó, uma S10 totalmente black, ó, roda preta, caminhonete preta, para-choque preto, olha lá. Fazendo a revisão novamente. Bom, né, senhoras e senhores? Muito bom isso aí. Então eu vou confirmar a quilometragem que esse óleo andou aí pra falar pra vocês. Vamos fazer hoje é a troca do óleo do motor, os filtros e esse óleo com 10 mil lavou por dentro. Fez um flush, né? Fez um flush, agora tá ok. Sensacional, hein? Olha aí, senhoras e senhores, que sensacional. Olha o trailer da Triton Zona. Por isso que essa aqui é a Triton Sul-Americana. Você viu quantos países ela visitou? Eu falei, já foi em Israel com ela, por causa da bandeira? Não, ainda não. Mas vou lá. O cara não vai na caminhonete, né? Deve ir de avião. Mas uma caminhonete dessa aqui vai tranquilamente para qualquer lugar do mundo. Certo? Claro que você precisa de todos os trâmites legais. Você tem que saber que alguns... Para cruzar continente, você precisa botar num navio, né? Sempre as pessoas que viajam de caminhonete ao redor do mundo me contam os percalços das viagens. Mas é lindo, né? Sensacional. E olha aqui! Trailer grande, cara. Isso é muito bom, hein? Muito bom, ó. Sensacional, rapaz. Olha aí. Olha aqui! Sensacional, isso é sensacional. Sensacional, muito bom. Então aí, ó, a Triton Sul-Americana, que eu falei pra vocês, ela tem uma carreta. Netão, mas e o camper em cima? Pois é, você tem um camper, tem de carreta, você tem de todo jeito.
Essa aqui é um trailer, ó. Olha aí, muito legal. Muito bom. Câmera de ré. Sensacional. Ele tá lá dentro, acho que ele tá despedindo da galera. Assim que ele aparecer aqui, a gente já filma aquela o momento da música. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Sérgio, obrigado, cara. Então, obrigado. Tudo é bom. Show de bola. Deus abençoe. Tô mostrando a nave pessoal aqui, ó. É muito legal, hein? Legal, porque pra quem gosta, né? Porque tem gente que não gosta. Eu curto muito isso aí. É liberdade. Liberdade, ó. Isso aí é liberdade. Cara, e olha. Para onde. Onde você quiser, não tem. Achou um rio, uma beira de rio, um camping. Para, uma cidadezinha, um lugar legal. Para aqui, fica dois, três dias e. Tranquilo, segue viagem. Ah, hoje eu não quero fazer comida, quero dorme, vai num hotel, vai num restaurante. Pronto, resolve, fácil, né? É isso aí. É liberdade, não tem. É lindo. Mas tudo de bom pra vocês. Aguardamos o senhor nas próximas pra gente. Revisão anual dela. Vai com Deus. Olha aí, senhor. Sabe o que é isso aí? Dando um talento no painel da ZZ Top. É, o rodador tá agarrado na orelha daquele talento do ZZ Top. Que ele tá montando lá, vai montar o painel, montar a parte interna ali. Sensacional, olha lá. Isso, massa de polir. Nota 10, hein? Nota 10. Esse povo é show de bola, rapaz. Agarrado na orelha. Netão, esse painel aí é novo, Netão? De que carro que é esse, Netão? É novo? Não, senhoras e senhores, não é novo. Ele é da ZZ Top, olha aí o painel. Olha que beleza, senhoras e senhores, olha que beleza. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão, né? Tem que mostrar como é que tá a ZZ Top hoje aqui, pro Marcelão. Fica alegre, olha lá. Show de bola, painel montado. Ar-condicionado tá montado. Virou um freezer, senhoras e senhores. Virou um freezer. Ar-condicionado tá montado agora. Olha lá. Agora tá tudo 100%. Vamos dar carga na bateria aqui. Vamos dar fazer a carga auxiliar pra gente andar com ela agora e acabar de montar, beleza? Vamos acabar de montar tudo. Ó, os restos mortais do ar-condicionado aqui, ó. Mangueira, conduíte. Por isso que a ferramenta some. Olha aqui uma ferramenta aqui. Já vou botar no carrinho de alguém já. Beleza, senhoras e senhores? É isso aí, ó. ZZ Top tá agarrado na orelha. Olha só que momento épico aqui agora. ZZ Top, exterminadora. Gabarito ali na frente. Olha ali, gabarito ali na frente. Geralda nesse canto. E a bala de Garbosa aqui. E a bala de prata aqui. A bala de prata, estamos montando, senhoras e senhores, já o motor, viu, Basti? Eu estou fazendo um vídeo aula do motor, Basti. E quebrou os parafusos da biela na montagem. Lá no motor terá mais
terá mais detalhes sobre este assunto aqui. Tranquilo? Sobre este tema da caminhonete aqui, da do Basti. Beleza? Então faz o seguinte, assiste o momento que o parafuso de vela quebra. Assiste aí. Quebrou. Senhoras e senhores, vocês acompanharam em tempo real um parafuso da biela quebrando. Viram aí? No grau e tam. Agora temos Houston e have a problem. Houston, we have a problem. Viram? Então, agora pediu um jogo de parafuso de biela, original, obviamente, e tem que vir. Tranquilão? Show de bola, né? SF1000 aqui, fizemos a parte de vazamento do diferencial traseiro, agora tá ok. Estamos terminando alguns emperequetamentos nela e fica show de bola, tranquilo? Se Deus quiser, a ZZ Top desse primeiro semestre aqui, eu quero terminar ela agora. Quero já terminar a ZZ Top. E as terminadoras, tem um problema de radiador, certo? Da Master Cooler, mas tem um vídeo de sabadão dela que vai explicar isso em detalhes pra vocês. Beleza, senhoras e senhores? É isso aí. Certamente que sim. Vídeo de sabadão tem que ter participação. Olha a S10 branca do Tony aí, Flex. Olha aí. Ô Tony, você andou mais de 10 mil, Tony? Mais de 10 mil. Paraíba. Paraíba, Maranhão, atravessou Pernambuco, Ceará. É, aí fomos pro Maranhão. Aí do Maranhão fiquamos lá, nos uns dias, né? Acho que foi 7 a 10 dias. Aí peguei voltando de novo, desbravando o Brasilzão aí. Aô, máquina! Aí saímos de São Luís, Santinês, Esperatriz, aí Estreito, Goiás Velho. Do Goiás Velho nós veio pra Barra do Garça, Cuiabá, Sinop. Aô, máquina! Aí sim, senhoras e senhores, dá uma olhada aí. S10 Flex do Tony. Tem revisão dela aqui, revisão de férias, tem revisão das outras férias, já chegou de férias de novo, tá vendo aí, vídeo de sabadão. E quando eu falo pra vocês de caminhonete flex, por incrível que pareça, eu recomendo mais S10, eu acho esse motor Ecotec aqui 2.5, bem moderno, motor bem interessante. E tá aí a do Tony aí, certo? Cadê a caminhonetagem dela aqui? Ainda não chegou o S dela. E olha só, sensacional, senhores. Acabou de chegar de viagem. Acabou de chegar. Tá até quente ainda a caminhonete. Tá até quente, ó. Show de bola. 121.600. Eita, viu aqui. É isso aí, ó. 1818 Flex LTZ. Hoje tá fazendo esse serviço no freio. Olha lá, freio. Disco de freio e pastilha, Ferodo, tiramos, não tô ganhando nada, senhor, da Ferodo, da Fremax. Podia pelo menos mandar uns boné, umas camisetas, uns voucher, algumas coisas, né? Umas peças. Bora, galera, aí. Eu sei que o pessoal de marketing tá ouvindo isso aí. Cuidado, hein? Se entrar uma concorrência, vocês vão ficar tristes depois, hein? E olha que tá vindo a concorrência aí que fala ali italiano, hein? Cuidado. Então vamos lá, o milionário tá agarrado na orelha. A caminhonete do Antônio aí que rodou o Nordeste, Norte e Nordeste aí, e a gente faz as revisões aqui. É orgulhoso, né? É um orgulho, né? Antônio também, ele mora na cidade, mas ele conheceu a oficina graças ao canal e tá aí agarrado na orelha já. E olha só como é agarrado na orelha. Já tem uns adesivos aqui, dois adesivos, na falta de um logo tem dois. Olha lá. E você, já colocou seu adesivo no caminhonete? Vou fazer novos adesivos. Plotter, vou fazer nova logomarca 2024, 24, 25, vai ser a logomarca 2025. Beleza? Já tá saindo aí, senhoras e senhores. Não, já saiu, né? Deixa eu botar na tela a logomarca 2025. Afinal, o vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Olha aí ela aí. A logomarca do adesivo, logomarca do... Essa que tem telefone vai ser a do adesivo. Essa sem telefone é a logomarca do...
da capa do vídeo, da fachada que eu vou mandar pintar, enfim. Beleza? Gostaram aí? Eu dei ênfase no 4x4. Achei que ele tava muito acanhado na logomarca antiga. Sensacional. É verdade. As pessoas dizem assim: ai, vocês não são mecânicos, vocês são trocadores de peça. É? Senhoras e senhores, esse inscrito nosso aqui fez uma revisão conosco há algum tempo. E olha só, a gente revisou o motor de partida. Se a gente condena o motor de partida, aí nós já é trocador de peça. Quando a gente revisa, tem um ano e pouco. Mas olha lá, vai lá, dá partida. Só uma só, vai. Escutaram aí? É as peças ruins, senhoras e senhores. Peça de reposição, tá bom, ok. Viu que barulhão legal? Tem um ano e... Eu vou ver certinho a data ali. Por isso que o ideal nessas peças é trocar. Se a gente fala pra trocar, é trocador de peça. Se a gente arruma, não faz quilometragem. Beleza? Então fica a dica aí, certo? Fica a dica. Não é questão de trocar peça ou isso, aquilo, outro. É questão de experiência. Experiência. Você tem que aprender a apreciar a experiência, meu amigo. Experiência, garoto. Você devia aprender a apreciar. Peça de reposição versus peça original, genuína da fábrica. Motor de partida dessa Hilux é Bosch, indústria brasileira. A peça de reposição que a gente usa aqui também é Bosch, indústria brasileira. Olha aí, fresquinho, feito final do ano agora, ó. 23, ano, mês e dia ali, ó. Às 3h15 da tarde. Tá aqui, ó. As peças estão aqui, ó. A original que tiramos do veículo. Foi trocado porta-escova, fez as peças e aguentou 12 mil quilômetros. Aí o cliente mesmo falou: não, já troca o motor de partida. Tá vendo, senhoras e senhores? É por isso que a gente não troca logo o componente, porque se você arruma, não faz quilometragem depois. E olha que a gente usou peça Bosch, hein? Usou peça Bosch. Eu comprei no revendedor Bosch aqui de Sinop, distribuidora Bosch de Sinop. Não tem como não ser. Tanto o porta-escova quanto o motor de partida agora. Vamos colocar o mesmo Bosch, ó. Um tem etiqueta Toyota, mas é Bosch. O outro é Bosch, certo? Que é a marca que fornece para Toyota. Entendeu, senhoras e senhores? A pergunta que eu falo é aquela que eu faço, ou melhor, a afirmação que eu digo é essa que eu falei para vocês. Por isso que a gente tem que trocar o componente, porque o restante das outras coisas já estão com desgaste. Você vai colocar aquela peça que pifou primeiro. Mas as peças do mecanismo em si estão com desgaste breve. Em breve darão um desgaste, certo? E outro detalhe que eu quero falar para vocês é erro de montagem. Geralmente não é erro de montagem. Geralmente não. Aqui não foi erro de montagem. Porque erro de montagem geralmente dá problema com 10, 15, 50 quilômetros no máximo. Erro de montagem geralmente é em poucos quilômetros e poucos dias. Esse foi trocado em maio, andou 7 meses, 12 mil quilômetros. E deu problema no componente. Ah, tem garantia. Garantia 3 meses. Mas, como eu expliquei, o componente em si aqui, esse componente todo, esse mecanismo da outra partida, tá com problema. Então, tem que ser feita a substituição agora de tudo. Show de bola, senhoras e senhores. Então, vamos colocar um Bosch aí, ó. O mesminho do original, só que um é genuíno, o outro é original. Isso aqui é genuíno. Esse é original. Entenderam? Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Muito bem, senhoras e senhores. Olha como é que tá ficando o chassi aí, ó. Olha o chassi da Geralda. Olha só. É pra glorificar de pé, Brasil. Show de bola, hein? Olha lá. Olha isso. Esse assoalho aqui, eu vou falar pra vocês. Até hoje eu vi, olha, acho que eu vi pouquíssimas caminhonetes Hilux, né? Com assoalho podre, pouquíssimas. Olha o chassi aí. Como eu falei pra vocês, vocês acompanharam o detail de chassi no outro vídeo. E agora, nesse vídeo aqui, estamos mostrando pra vocês como que tá
a parte da caminhonete, olha lá. Eita. Fala a verdade, hã? Então é isso, senhoras e senhores. Estamos fazendo uma BDAtificação na SW497. Mostrando aqui, né, para o Eduardo ver como é que está o andamento do serviço. Para vocês acompanharem o andamento do serviço. Para vocês acompanharem o andamento do serviço. A Zizotop está ali, ó, olha lá. Também apareceu no vídeo aí, está no jeito. A exterminadora está aqui na minha frente. Deixa eu mostrar para vocês a exterminadora ali. Olha lá. A exterminadora está ali. E a exterminadora tem um vídeo dela. Problemas de radiador. Então tem um vídeo da exterminadora. E se eu não me engano, será o vídeo do sábado que vem. Beleza? Então o vídeo completo explicando ali dentro do radiador. Vocês vão assistir. Tranquilo? Gostaram do meu chapéu style? Olha aqui. Absoluta Nutrição Vegetal, do nosso inscrito Fabiano, passou aqui para nos conhecer. Queria mandar um abraço pro Fabiano, mandar um abraço pro Arthur, o filho do Fabiano, que estão lá agarrado na orelha assistindo os vídeos aqui do canal. Eles passaram, ele passou aqui para conhecer, falou: pai, vai lá com esse Netão, pai, com esse Netão. Então estamos aqui junto aqui, beleza, senhoras e senhores? Nota 10, né? Então, viram aí o nosso inscrito viajante de Santa Catarina, de Chapecó, Santa Catarina. Fez uma troca de lubrificação e eu dei essa geralzaça para vocês. Que a do Ed Carlos tá pronta. A do Ed Carlos aqui também, ó. Ed Carlos Prudente, vai pro lavador agora, Ed Carlos. Beleza? Andei, fiz RTC com ela, no barro, na chuva. Tá no jeito, Ed Carlos, a sua, tranquilo? Então já acho que quando esse vídeo for ao ar, no sábado, acho que já vão ter te ligado para agendar o pagamento. Eu agendar a busca, beleza? A fechadura tá em falta, mas eu levei no lugar, o cara deu um jeito, ó que legal, ó, ó, tranquilo, fechadura tá em falta, mas eu levei num conhecido nosso ali, ele mexe só com essa parte de acabamento de porta e ele deu um jeito aqui, beleza, Carlos, olha aí, melhorou 85,77%, show de bola, né? Então é isso aí. Mostrando para vocês o andamento dos serviços dos nossos inscritos. Fala, pai, só na boa? Beleza, só na boa. Melhorar a fé. Aô, cavalo! Agora vamos começar o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão e ao perito Migue! Paraná, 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 para nossa alegria! Grande momento! Mais um vídeo de sabadão, onde as perguntas da semana são respondidas, as melhores perguntas da internet. Senhoras e senhores, aqui são as melhores perguntas, comentários, dicas, elogios, feedbacks dos clientes, tudo aquilo que você precisa saber e entender e conhecer do mundo automotivo. O seu canal de caminhonete classe A é o BDA 4x4, canal da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. Show de bola, né, senhoras e senhores? Gostaram do meu chapéu de fazendeiro aqui, ó? Absoluta Nutrição Vegetal. Gostei, hein? Nutrição Vegetal, que nome style. Tá bom. Então, vamos começar. Estamos começando um pouco mais tarde agora. Vamos começar rapidão. Dois toques, beleza? Ô, Miguel, mas você esqueceu dos lápis do escrito? Não! Ah! Lembramos de trazer os lápis que ganhou lá no encontro, em Santa Catarina. O pessoal tá pedindo encontro em Sorocaba, gente. Vai ser um encontro em Santa Catarina. Foi um, então já foi. Aí Sorocaba, talvez, não sei. Vamos ver, Sorocaba ou Santa Catarina. Eu vou fazer uma enquete lá na aba comunidade e vamos ver quem ganha. Santa Catarina é região de Camboriú ali. Porto Belo, Itapema, Camboriú. Ou eu, Sorocaba. Vamos ver? Sorocaba, vai ser muito boa. Não passa a casa do Dimas pra dormir lá e comer e banhar na casa do Dimas? E comer a coxinha. Anderson Pacheco,
Netão, aproveitando a sua fala sobre óleo, a minha Frontier usa o óleo 530 com especificação ACS4. Pode me explicar essa nomenclatura? Quem é melhor para explicar a nomenclatura de óleo do que o nosso ilustríssimo Rogério Serraglio, da Repsol? Então, escuta aí a resposta dele. Oi, Neto, tudo bem? Respondendo a pergunta aí do seu seguidor, a CEA tem 5 ou 6 tipos de produto, de especificações para pós-tratamento. Seria C1, C2, C3, C4, C5 e C6. Na realidade, a C1 está sendo extinta, né? Porque ela já é uma especificação mais antiga que a Land Rover usava. Então, assim, a C4 ela é uma especificação muito parecida com a C3, né? Controle de emissões. E ela não tem característica de fuel economy, né? Economia de combustível. E alta taxa de cisalhamento, que seria... Cisalhamento seria desgaste de peça, né? Então, na realidade, é um produto que vai utilizar no veículo simplesmente para reduzir a emissão de gases, né, de cinza e enxofre para contaminação do filtro partícula. Tá ok? Viu, senhores? Então, a CS4, você procura na internet, tem sempre esses... explicando essas novas nomenclaturas, a C4 está especificada no que? Para o caminhonete com fio DPF, beleza? Basicamente é isso, tranquilo? Antônio Ferreira, hashtag pergunte ao mecânico Netão. Quando você filmou a bandeira de suspensão, percebi que os parafusos de fixação dos pivôs são muito parecidos com os da Azulona. Minha dúvida é se tem compatibilidade de suspensão dianteira entre as SW4 93, 95 e as 96, 99. E a marca Viemar? Achei um jogo completo de pivôs. Essa marca que você às vezes usa? Antônio Ferreira, não tem nenhuma compatibilidade. Zero, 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 zero. Talvez na traseira os tirantes podem ser os mesmos. Não tenho certeza agora aqui. Amortecedor, acho que da 3.0 é igual. O ideal é pedir na sua caminhonete, tá? Na dianteira é totalmente diferente. A dianteira é totalmente diferente. A marca Viemar começou muito bem. Inclusive, acho que vai ser o tema da nossa próxima live. Qualidade de peça e disponibilidade de peça. Acho que vai ser o tema da próxima live. Mas, ultimamente, está tendo umas falhas de durabilidade, de medida. Aí você liga lá, começa aquela novela. A gente falou garantia. É uma novela mexicana. É um estardalhaço. É uma falação. Eles querem saber até a pressão atmosférica, a direção do vento. Se fez sol no dia, umas coisas fora da casinha, entendeu? Então, mas Viemar sim é uma marca que a gente usa aqui, certo? Espero que algum executivo da Viemar veja esse vídeo e dê aquele tapa na qualidade que vocês, quando eu fui visitar uma palestra de vocês aqui, nós falamos com isso com vocês, falei para vocês que tinha erro no catálogo de braço de direção da Hilux, espero que tenha corrigido. E digo mais, é a peça que a gente usa. SKF, Viemar, TRW tem alguma coisa boa também, enfim. Beleza? Você assistiu o vídeo do Corolla, né? O Corolla defeito inédito do Brasil? Quem assistiu aí? Até agora ninguém me falou que tinha um vídeo como aquele no Brasil com defeito. Falaram de serviços que teve, mas vídeo não tinha. Pra achar foi deu trabalho, né? Neste vídeo aqui. Olá, lá. O nosso, que é o vídeo do Corolla, o nosso inscrito, o nosso que não, o nosso cliente há 20 anos, orgulhosamente nosso cliente há 20 anos. Mandou o feedback. Olha só, olha aí o print do zap, né? Olha o print do zap. Ele, palmas, glória a Deus por isso. Ele falou assim: ó, que maravilha! Uma aula. Deu para entender perfeitamente o funcionamento dessa bomba hidráulica. Respondeu a vocês que eu me respondeu a pergunta que eu me fazia e fiz a vocês também. Para onde ia o brilho da direção que sumia sem deixar rastro? Na fumaça branca do escapamento. Neto, muito obrigado por resolver explicar o enigma do óleo hidráulico que sumia. Senhoras e senhores, melhor propaganda do mundo, né? Feedback do cliente, dono do carro. Sensacional, né? Sensacional. Tá vendo? Bom, né? Gostoso, né? E não é pra mim, tá? Não é pra mim. É para o MIG esse elogio. O MIG também não. É para a equipe Água como um todo, certo? Elton Frank, Netão, qual ano a Frontier saiu com o motor MWM?
Elton, se eu não me engano aqui agora, saiu de 2001 a 2006, 2007. Aí 2008 em diante, esse motor Nissan. Beleza? Pessoal aí da Nissan, por favor, me corrija se eu estiver errado. Foi 2001, aquela frente, o farol redondinho que eu chamo, naquela frente lá, 2001 até 2006, 2007, por aí. Tranquilo? Giovanni Cristofoli. Não existe a possibilidade de substituir por canos de inox da mesma maneira que fazem nos carros turbo? Giovanni, belíssima pergunta, né? É aquela em relação àquela mangueira da Ranger, a famigerada mangueira da Ranger, que estoura só de você olhar feio para ela, você fazer já dá problema, ela já fura, e aí trocar por inox. Giovanni, toda vez que você tira a originalidade de um carro, por mais que você faça um upgrade de materiais, qualquer erro que dê nesse upgrade de materiais, o lombo é de quem? Do dono do carro ou do mecânico? Eu tô fora. A gente faz na linha original. A gente só pega a caminhonete remapeada para fazer manutenção se a gente não souber que é remapeada. Se for, a gente não faz. Não faço remap, porque eu não sei quem fez. Nossa. Tem vídeo aí de que o cara fez remap do Pajero preto. Tem vídeo no canal aí, procurei. Estourou os bicos. Estourou o bico da Pajero. Neste vídeo aqui. Nesse vídeo aí, uma Pajero preta da K fez o remap, peia os quatro bicos. Aí tira, traz aqui pra ver. Carro entupido de carbonização. Então, cara. Ainda bem que foi feito antes do serviço. Se a pessoa for depois, a culpa ia ser de quem, hein? Então, a gente não pode tirar a originalidade do carro. Inclusive, você viu aquela tragédia, que não é uma tragédia, né? Os jovens se morreram dentro do BMW lá por causa que mexeram no escapamento. Aí bota Dalpalp, põe isso, som, tudo, não sei o quê. O engenheiro não sabe trabalhar, quem sabe trabalhar é o Zé da Esquina. O Tião, então não, cara. A gente, eu faço no original e vamos dar manutenção na mangueira, beleza? Todas essas marcas, quando lançam um veículo que dá problema, que no caso da Ranger, para essas mangueiras, geralmente vem a contramedida. O que é a contramedida? É uma mangueira bem melhor que soluciona o problema da anterior, entendeu? Um material diferente, faz uma curva diferente, enfim. Henrique Figueto. Então, qual óleo devo usar nesse motor? Pode usar 15W40 mais B12 Premium? Henrique, no manual dessa caminhonete, agora eu não estou lembrando se a gente já fez o manual dela, mas 1540 geralmente é um óleo coringa para motores diesel, certo? Tanto é que o nosso inscrito usou na dele, uma Triton, e ele usou. E está no manual da Triton. Eu aconselho 10W40 sintético mais B12 Premium. Na minha opinião, motor eletrônico tem que usar óleo sintético, tá? Motor eletrônico, que as Hilux de 2005 e diante, e as Frontier de 2008 e diante, as Ranger de 2012 e diante, as 10 de 2012 e diante, tem que usar óleo sintético. Tem que usar. Entendeu? Então eu aconselho 10W40, beleza? Jordão, realmente seu serviço é um caso à parte. Estou com 55 anos, jamais eu vi tamanho capricho do serviço de uma oficina mecânica. Parabéns ao time BDA 4x4 e a você, Netão, pela honestidade do seu trabalho. Parabéns, Jordão! Gente, esse, como eu falei pra vocês, esse elogio não é pra mim, é pra Águia Automecânica, é pra todos nós os inscritos do canal, certo? Por que pra todos nós? Porque eu quero ser... Saúde também contagia. Saúde também contagia. Então, se você mostra esse tipo de padrão de serviço aqui, você mostra que é rentável, você consegue viver bem com o tipo de serviço que é dispendioso. Você olhar pro protocolo... Por que que eu não falo mão de preço de mão de obra, gente? Teve uma tampa, a gente lubrificou a tampa traseira, eu perguntei o valor da mão de obra. Tem gente que falou R$50. Ah, né, também você é hater tirando onda. Não, tem gente que não sabe o que é preço de nada, não. E teve gente que falou 1.000. Certo? Então, a neta, você também tirou onda. Eu quero saber se você, que as pessoas têm noção do valor da mão de obra. Um serviço como o nosso aqui, senhoras e senhores, o material de expediente é caríssimo. Manutenção desse barracão é caro. Você viu o nosso calheiro aí fazendo manutenção no barracão e na calha e tudo, e um telhado, uma goteira, uma telha, uma lâmpada, uma pintura, um quadro, enfim, tudo isso é caro, gente. Manutenção de barracão é caro. Então o que acontece? Para ter um ambiente seguro, para sua caminhonete ficar, estar monitorado com tudo, cara, tudo caro. Até mais caro a oficina, não é mais caro. Você está pagando o preço justo. E aí, eu quero mostrar para as pessoas que dá para você trabalhar com honestidade, trabalhar da maneira correta, entregando um serviço superior, e dá para viver bem com sua família e feliz, beleza? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Jorge Okabayashi,
Netão, moro no Japão há 33 anos e nos anos 95 desenvolveram uma tecnologia de reciclar todos os derivados de petróleo em diesel. O único problema era o custo. Deveria ter um subsídio para desenvolver esse tipo de tecnologia. Agarrado na orelha. Ele falou isso naquela live que a gente fez terça-feira agora, uma live sensacional do biodiesel 25%, que está aparecendo um monte de burro nos filtros agora aí. Vocês estão acompanhando aí, certo? E aí, senhores, olha só que tecnologia 95. Então tem tecnologia, gente. Tem tecnologia. A pergunta que eu faço é, por que o custo é alto? Mas é alto para quem, afinal de contas? Por que o governo vai lá e não desenvolve tecnologia com tanta empresa de pesquisa estatal ao redor do mundo? É caro para quem? Quem está recebendo esse dinheiro? É umas perguntas que não fecha, sabe? Quando você para analisar como um todo, mas quem está pagando esse custo, afinal de contas? Quem está recebendo esse dinheiro? Então, a gente deveria usar o quê? Como eu falei, o óleo de cozinha da nossa casa, um litro, sei lá, 3 litros por mês. Mas um restaurante que deve ser na faixa de, sei lá, 100 litros por mês. Ter um local que armazenasse, levasse para as usinas de tratamento. Em cidades polo, obviamente, que nem senão para cidade polo, com muita demanda agrícola, com muito maquinário, para transformar em HVO. Poxa, eu acho que HVO, eu acredito que HVO é o futuro. Até porque, como eu falei na live, não compete com o óleo vegetal alimentício. Vai ser só para combustível, só usando resíduo e gorduras e outros tipos de gordura. Então, e no Japão a gente tem tecnologia, então dá para resolver, beleza? Júlio César, na minha... Netão, minha mulher tem um Hilux 2012, o radiador furou e o motor aqueceu e... deu problema. Fica quanto para fazer o motor? Júlio César, é muito relativo, mas em média, primeira coisa, troca o cabeçote, tá? Não reaproveita o cabeçote, troca. Você vai reaproveitar e nunca vai ficar bom. E obviamente um radiador novo. Você vai gastar uns 25 a 30 mil reais nesse motor aí, beleza? De 25 a 30 com revisão de bomba, bico, radiador, um cabeçote novo, peças, tudo original ou de marca reconhecida, que eu já ensinei, e juntas tudo, beleza? Senhoras e senhores, mais um radiador de Hilux estragando o motor de Hilux. Já falei pra vocês, digo e repito. Radiador de Hilux, troque com 130, 120 mil quilômetros. Todas as caminhonetes, modelo Semi Garbo, 604 de 97, dava problema com 90 mil, 100 mil quilômetros, dava problema. A personagem chegou de ver radiador furado aproximadamente com 75 mil. Entendeu? Então, radiador de Hilux tem que ter uma atenção redobrada. Então, tem que trocar. É impossível no canal ainda você me perder motor por causa de radiador. Quem acompanha o canal mais tempo, Júlio César, eu não sei há quanto tempo ele acompanha o canal, mas vocês agarrados na orelha não podem mais perder motor de Hilux por causa de radiador, beleza? É, tá bom. Lenei Pedrosa, veículos movidos a diesel já estão encalhados. Com o aumento do percentual do biodiesel, irão ficar mais encalhados ainda. Tanto é que alguns montadores estão lançando caminhonetes top linha movidos a gasolina e não a diesel. Rapaz, eu vou dizer uma coisa pra vocês, o seguinte, eu entendo isso como um período só. É uma fase. Só tem uma fase aí. E logo logo esse diesel vai voltar ao normal. Eu acredito que não vai dar tanto problema, que vai voltar a ser 10% como tem que ser. E pronto. Entendeu? E pronto. Até o lobby dos antigos. Cara, como eu falei pra vocês na live, vai ter problema os próprios fazendeiros terão problema com esse biodiesel. Os próprios fazendeiros, então é meio contraproducente falar que a bancada ruralista, esse nome esquerdista, que tá fazendo lobby, não sei, discordo. Enquanto a gasolina, a diesel, cara, todo veículo tem suas pós e contras, mas no Brasil tem carro a gasolina? No Brasil, aliás, tem carro a gasolina? No Brasil tem gasolina para vender? Tem gasolina no Brasil para vender? Não tem, cara. Tem uma mistureba aí, 73% de gasolina, 27% de álcool, vai passar para 30%. Você acha que isso é gasolina? Não é isso de gasolina? Eu acho que não é gasolina. Então eu tenho um carro flex. Uma das maiores fraudes da humanidade chama-se carro flex. Você perdeu toda a autonomia da gasolina e não tem nenhuma economia do álcool. É um carro, é um pato. Não nada direito, não voa direito e não anda direito. Então eu discordo. Para mim, da mesma maneira que em 2000, 2001, as caminhonetes triplicaram de preço quase, agora baixou
não vai acontecer nada. Vai na garagem da sua cidade e tenta comprar uma Hilux mais barata aí. Vai lá, vai lá e tenta comprar. Não fala que eu vi falando que baixou, não. Vai lá e tenta comprar. Leonardo Pires, excelente aula, Netão. Um ponto interessante a considerar, manter o tanque cheio, pois quando menos ar entrar, menos água será absorvida pelo biodiesel. Claro, que desde que possível, mas no caso de deixar o carro parado por 2 semanas, seria melhor manter o tanque cheio pela metade. Concorda? Leonardo Pires, Triton 2.4, Florianópolis. Olha que legal. Ele colocou o nome dele, o veículo dele, em Florianópolis da cidade. Legal, hein? Gostei. Olha o legal, eu coloco o caminhonete que você tem. Netão, não tem caminhonete, não tem problema. Põe no lugar da sua bicicleta. Eu tenho a Caloi barra forte. Caloi barra circular, né? Barra forte é Monark. E Caloi barra circular, é isso, né? Ou é o contrário? Eu tenho a Caloi barra forte, barra circular aqui, 89, zerada. Não importa, cara. Não importa. Importa você estar agarrado na orelha aí do like. Gente, vamos dar like, vamos compartilhar, comentar. Sim, é melhor você deixar o biodiesel. Vai parar, o carro fica parado, enche o tanque, bota um aditivo dentro, um bardal, como sempre. O Max S10. De Power Diesel. Certo? E lembrando, para usar um aditivo como esse aqui, que ele é um tratamento intensivo para o S10, você tem que limpar o tanque antes. O tanque tá limpo, tá ok, já tá, doutor. Vai parar o carro, enche, bota a proporção adequada desse produto e tá ok, beleza? Também concordo em deixar o tanque cheio. O Pramo, impressão minha ou sempre as Hilux e Mitsubishi sempre estão com os tanques imundos? Isso deve ter algum problema de sujeira vindo de fora? Só pode. Não, Pramo, não é sujeira vindo de fora. Existe a explicação. O cliente comentou no vídeo, você me viu falando que ele disse que mexeu em bomba e bico. Eu perguntei, você lavou o tanque? Ele falou, não sei. Eu falei, não, porque para você colocar esse aditivo tem que ter certeza que o tanque foi lavado. Ele falou, então lava. Pronto, tirou, tava limpo. Então, teoricamente, o rapaz lá fez bom bebido e lavou o tanque. Teoricamente. Mas é melhor você errar pelo excesso do que bota um produto com esse, solta sujeira, estraga o tanque. Ah, devia ter limpado, estraga bom bebido de novo. Entendeu? Que sujeira de fora. Tem um vídeo aqui lá no começo do canal que um cara tirou o tanque e não botou a braçadeira. Lá, nesse vídeo aqui, Nico. Nesse vídeo, acho que é o número 4, bem no começo do canal, assiste lá como é que nós fazia vídeo. E o cara deixou o gargalo aberto e entrou sujeira dentro, sujeira de fora, cara, não é essa que eu mostro aí não. Aquela sujeira que eu mostro nos vídeos aí é bactéria do diesel. Tirei um comentário lá do nosso grupo de WhatsApp, BDA 4x4 Brasil, né? Então, eu quero entrar no grupo de WhatsApp. Vai na descrição do vídeo, tem o contato do Vieira aí, manda pra ele que ele te coloca lá no grupo, beleza? O Renan, o nosso ilustrista, tem uma SW493, falou assim, ó. Nesse vídeo, você fala sobre o filtro de combustível, no meu caso, que tem um modelo garboso, SW49293. Eu já vi alguns vídeos que colocam o filtro daqueles mais simples, antes do filtro do carro. Daí queria saber se presta e se você aconselha, para nos proteger desse biodiesel. Ei, biodiesel! O Renan e todos os inscritos do canal, é o seguinte. Geralmente, para instalar um filtro novo, você vai ter que mexer na parte de mangueiras e tubulação. No meu gosto, fica muito feio. E se botar um filtro simples, também não adianta muita coisa. Você vai ter que botar um filtro tipo Racor. Um kit tipo Racor hoje na caminhonete não será menos que R$2.000. Se você for importar da Austrália, então aí vai chegar quase 5. O que eu sempre aconselho é o quê? Troca o filtro de combustível a cada 5 mil quilômetros. O seu, por que, que o dele eu falo 5? E o da Hilux de 15, de 0,5 a 15 eu falo 3. Porque como vocês viram no vídeo já passado, a Hilux 0515 é um refil e da Hilux modelo garboso é um filtrão metálico desse tamanho assim. E quando estava na concessionária ele era para trocar com 20 mil quilômetros. Só que depois, devido a muita sujeira, passou-se para 10 e hoje com o meu diesel, pelo menos uma drenagem nele a cada 5. Drenagem, então, exato. Embaixo tem uma borboletinha, você abre ela, bomba em cima, vai tirar aquele fio, aquele óleo que está ali dentro fora. A impureza que está no fundo ali, que ele é feito para a impureza ali, será tirada, você fecha a borboletinha, bomba novamente pela encher da partida e sangra o filtro, beleza? Mas se tiver muita sujeira, troca o filtro. Essa drenagem é para se você não tiver o recurso na hora e o carro começar a falhar ou perder força, você faz essa drenagem do filtro, tranquilo? No modelo garboso. Não é na Hilux do Pitbull de 0515, nem outra Hilux, é no modelo garboso. O maior riluqueiro desse canal, o nosso amigo ilustríssimo Rodrigo Nobre. Imagina, a Hilux é perfeita. Você tá errado, então.
A Toyota está enrolada em uns problemas de fraude em poluentes, airbags, aceleração involuntária dos carros, mas eu digo que não dá problema, não capota, você está denegrindo a imagem do carro perfeito. Eu falei para ele, tamo junto, fã, meu fã, Rodrigo Nobre, o meu fã, esse cara é meu fã. Eu não sei se ele é mais meu fã ou é fã da Toyota, acho que ele é mais fã da Hilux, entendeu? Só que, senhores, ele está dando indireto aqui por causa dos problemas que todas as marcas têm ao longo da sua vida, todas as marcas têm. Todas, sempre joga para participar do tapete, a Hilux, a Toyota, resolveu tudo. Vamos lá, primeiro, a fraude dos poluentes, fiz até uma live falando disso, certo? Procura a live aí, na semana passada, se não me engano, a live que eu falei da Toyota. A Toyota já está tomando providência e vai resolver, certo? É verdade. Airbag, os airbags não é problema da Toyota, é problema da fornecedora Takata. Várias marcas tiveram problemas dos airbags e a Toyota até hoje chama para fazer um recall. Olha o print do recall que estão chamando para fazer gratuitamente para trocar airbag. Olha aí na tela aí. Se você tem uma caminhonete, Rodrigo Nobre, se tiver um carro da Toyota com esse que encaixa nesses anos aí, vai lá fazer um recall, beleza? Aceleração involuntária. Essa aceleração involuntária era um problema no tapete do carro que enrolava. E muitas vezes era tapete colocado na concessionária. E aí a Toyota colocou o quê? Trava no tapete. Então tudo tem uma explicação. Agora capotar, ela gosta de dar umas viradinhas de vez em quando, não é mesmo? Rodrigão, você é meu amigo, hein? Sérgio Costa, Boronetão. Preciso de um auxílio seu. Troquei o óleo da minha van, Renault Master 2011, motor 2.5. Está com aproximadamente 3 mil quilômetros depois de trocar. Queria saber se posso adicionar o Bardal Prolonga nesse mesmo óleo. Grato. Quem é melhor respondendo que o Maurinho da Bardal? Escuta ele falando aí. Netão, tudo bem? Vamos lá responder a pergunta do inscrito. Boa noite, Netão. Preciso de um auxílio seu. Troquei o óleo da minha van Renault Master 2011, motor 2.5. Está com aproximadamente 3 mil quilômetros. Depois da troca, queria saber se posso adicionar o Bardal Prolonga nesse mesmo óleo. Netão, Bardal Prolonga é para motores cansados, tá? A gente sabe que o motor precisa de uma retífica, que o problema está lá, que ele existe. O Bardal Prolonga vai prolongar esse motor, a vida útil desse motor. Não é que ele vai refazer a retífica do motor, mas ele vai prolongar um problema que já existe, tá? Para você ter uma ideia, ele vai inflar onde tem vazamentos e ele vai ajustar o motor ali aonde tem folgas. Essa é a função do Bardal Prolonga. No caso do inscrito aí, Sérgio Costa 1536, o ideal é ele colocar o B12 Premium, tá? B12 Premium, porque aí vai dar um plus no óleo do motor dele, tá? Um plus aí, tanto na parte de desempenho, quanto na parte de redução de atrito, quanto na parte de durabilidade desse motor, tá? Então, é só respondendo a pergunta do inscrito, Bardal B12 Premium, melhor opção. E detalhe, toda troca de óleo, indispensável a utilização do Bardal B12 Premium. Vai aumentar a vida útil do motor aí por longas datas. Entendeu, Sérgio Costa? O que acontece? O Bardal Prolonga é para você prolongar o momento de retificar o motor. Para conservar o motor, você coloca o Bardal B12 Premium. Entendeu a diferença? Esse aqui conserva o motor por muito mais tempo, que é um pacote de aditivos, um pacote de vitaminas para o motor. E esse aqui é para resolver quando o motor está com problema, para você prolongar o momento de fazer a retífica do motor. Tranquilo? Então, fica essa dica aí. Se a sua caminhonete não está com nenhum problema, se você quer dar um upgrade na lubrificação dela, B12 Premium. Valdir Menardi, boa noite, Netão. No diesel está complicado ter caminhonete. O senhor poderia me fazer um comentário se o diesel atual está funcionando bem nas D20 com motor máximo? Estou fazendo a pesquisa. Vou negociar meu modelo Garboso na D20 dupla, 4 portas, máximo turbo de fábrica. Muito obrigado pela atenção. Valdir Menardi foi no nosso encontro lá em Sorocaba. Ele estava em todos os lugares. Onde você olhava, ele estava assim, ó. Ele tem um modelo Garboso sensacional, prata, equipada. O kit altura, pneu, kit conforto, que caminhonete top, turbinada. De verdade, você tem certeza, cara? Você tem uma joia. A D20 4 portas é um excelente caminhonete, mas você tem uma joia. E o óleo diesel vai ser ruim para todas as caminhonetes. Todas as caminhonetes vão ter problema de diesel, todas. Ela vai atacar a D20, atacar a modelo Garboso, o que for caminhonete, vão ter que aumentar o cuidado, como eu estou ensinando para vocês ao longo dos anos aí. Já ao longo desse último ano, melhor falando. Da necessidade de trocar os filtros de combustível com baixíssima quilometragem e manter o tanque sempre limpo. Mas o diesel vai
tá com biodiesel do mesmo jeito. Tem que usar o S500 com certeza no caminhonete, beleza? Mas, bom, pensa bem. Procurar um modelo garboso igual a sua, no AD20. Não, a AD20 tem que ser muito boa, cara. Mas tem que ser, olha. Não faça isso! Okay. Não faça isso! Ô, Mig, cadê o Mig? Mig saiu, foi pra lá. E para encerrar o vídeo de hoje... W William 4D56! Mudou. Não é mais W William 987. É W William 4D56. Ele diz assim, ó. Netão, você tá colocando palavras na minha boca. Eu não gosto de 4D56. Tô sabendo, vai. Disse a você que já tive uma Pajero Sport 2009 com esse motor adquirida com 50 mil quilômetros e rodei mais 50 mil e não tive nenhum problema nesse sentido. Larga a mão de me colocar nesse balaio de gato. Hoje sou hiper feliz com minha Dakar 2015. Aí eu falei, você gosta assim? Quem acredita que o WL gosta do 4D56, escreve assim, ó. 4W56. Escreve nos comentários agora aí. 4W56, que ele ama esse motor e não quer assumir. Quem acredita, escreve aí. Eu já falei pra vocês, senhoras e senhores, existem pessoas que rodam 300, me colocam esse motor, acham que é uma grande vantagem. Já falei, motor a diesel é para 1 milhão de quilômetros. 500 mil, fácil tem que chegar. Facinho não é morrer não, é fácil. Chegar bem, chegar muito bem, em plena forma, em 500 mil quilômetros. E aí ele teve essa caminhonete, claro, ele não vai mentir para nós, mentir por quê? Por que mentiria, como diz o poeta? 2009, e andou 50 mil. Cara que cuida bem, já veio duas vezes que fazer revisão da carro dele, ou seja, cara que cuida de carro, cliente que sabe que... O dono, é dono de caminhonete. Mas a grande maioria do 456 teve o problema. Já falei para vocês, o caso mais emblemático do 456 que eu conheço, uma caminhonete, uma Pajero dessa sua aí mesmo. Acho que era 2009 também, acho que era essa sua, hein? Eu acho que era essa sua, W-4D56. Eu tinha um casal aqui, meio cliente da oficina. Compraram uma para viajar. Ah, compraram, tava na garantia, não sei o que, comprou para viajar. Beleza. E o casal tava em crise. Vamos para o segundo lua de mel, meu amor. Então vamos, foram. No meio do caminho aquele motor deu problema, esquentou, explodiu, estragou a viagem. No meio do nada, a mulher ficou brava, deu um monte de bolsada no cara. Resumindo, voltaram largados. A 4D56 estragou uma família. Teve divórcio por causa do 4D56. Esse foi o caso mais emblemático. Um segundo caso emblemático foi um cara que comprou uma. Zero! Saiu daqui, foi viajar, chegou em Goiânia, estourou o motor. Zero, andou o quê? 1.200 km. Estourou o motor. Ele deixou ela lá, estragou a viagem de férias. Deixou na concessionária. Foi uma luta para conseguir a garantia com a caminhonete com 1.200 km. Conseguiu, voltou para casa. Quando chegou lá de volta, voltou lá para buscar a caminhonete. Chegaram a caminhonete para ele, ele veio com a caminhonete, chegou aqui e trocou ela. E isso aqui, quando saiu essa Sport HPE, saiu aquela amarelona, sabe aquela amarelona, bonitona, tal? Aqui ela estourou com 5 mil quilômetros, na porta da oficina, era lá na frente ainda. O cara chegou, você já tava com um barulho no motor, assim, quando eu parti assim, pá, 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 e olho na turbina ali, coisa horrível. Então, senhoras e senhores, deram pau. Cara, mas é motor com zero. Então, o 456 eu não aconselho. Toda vez que eu vejo um canal de YouTube elogiando esse motor, eu falo, cara, ou o cara não entende carro ou tá mal intencionado, porque não tem explicação falar bem desse motor. Não tem. E a caminhonete, a L200, principalmente a Pajero, tem algum recurso. Agora, a L200 Sport, rapaz, essa caminhonete é limitada em tudo. O que ela tem de muito bom é o diferencial traseiro. Agora, caixa de transferência, vive pulando corrente. O câmbio dá problema na terceira e na quinta e fica duro com o passar do tempo. O cardan começa a vibrar. O raio de giro da direção, o diâmetro de giro da direção é mínimo. Até parece que é adaptado. Problema de motor, então, é um forfé. Problema no HPE, então, outro local que a maioria isola o HPE. Problema de acionamento da VVT, VVT não, pô, da turbina variável, da geometria da turbina. Vários problemas. Rapaz, o que tem é problema nessa caminhonete, pra gente ficar aqui falando horas. Mangueira não tem culo que fura.
No Intercruzeiro tem um ventiladorzinho assim, ó, que nunca funciona. Ó, vou parar de falar que vamos chamar de Toyoteiro, certo? É, eu como que sou Toyoteiro, se o próprio Dimas falou que, não, que esse motor aí tá fora. Então, senhoras e senhores, W William 456, esse motor é complicado, beleza? Vamos encerrar esse vídeo? Família é nosso maior patrimônio. Um abraço pro Fabiano, pro Arthur. Eu falei que ia gravar o vídeo com o chapéu. Estamos aqui gravando. Show de bola, né, senhoras e senhores? Sensacional. Os inscritos estão aí. Então, esse teve vídeo agora da Triton. Mês que vem teve determinadora. No outro sábado, determinadora. No outro sábado, retomamos com a Geralda. E sempre atualizando vocês os status das caminhonetes dos inscritos que estão aí conosco aí. Pra gente terminar principalmente as Easy Top, que o Marcelão tá sendo um cara gente boa. Marcelão, até desculpa pela demora acima do normal, mas tivemos percalços aí por causa de peça. Mas vamos terminar, vai ficar sensacional, beleza? Já mandei pintar a capota, em breve você vai ver como é que vai ficar a style, a exterminadora, as Easy Top estilo exterminadora, estilo Garbosa, quando tava com capota e tudo, beleza? Família, nosso maior patrimônio. Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por você, gente. Até o próximo vídeo. Deus quiser e aquele abraço! 'Aquele trombone ali no canto. Tira lá. Tá feio mesmo. Sacão, né? Tá feio. Quem falou sacão aqui? É o Gabriel. Eu. Foi eu, mas sempre ficava escondido. Trombone. Agora sim, ficou bonito. Isso tá gravando, minha voz tá cara rachada. Pronto, tá gravando. Pra cá, isso um pouquinho pra cá. O Mico tá aparecendo? Mas acho que o Mico tá aparecendo. Tá. Vai aparecer as bulhas dele, tá pequeno. Pronto? Pronto. Então vamos. Tirou. Aí, ó. Grande. Foi engraçadinho, Miguel, vai. Vamos gravar com você mesmo, que é legal. Vai lá. A carinha do Miguel. Vamos? Vai lá. Grande. Não, todo mundo junto, vai. Todo mundo junto. Vai, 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 Gabriel. Vai. Todo mundo, vai. Vai, Beatriz. Beatriz, vai o couro, grande momento, vai todo mundo. Quando ele bater, nós falamos, né? É. Acho que eu vou fazer que nem o universo Marvel, vou colocar cenas pós-crédito nos vídeos. O que vocês acham? Tenho que mostrar como é que ficou a partida dessa caminhonete com o motor de partida novo, né? Como ficou a partida com o arranque novo? Vai lá! Gostou da diferença aí? Que melodia, não é mesmo?